Pode ir. Boa noite, André. A situação aqui é tensa, aqui no aeroporto de Lisboa, porque o navio soberano que vinha de Recife para cá, para Lisboa, não teve essa rota concluída. Ou seja, algumas situações impediram da gente não aportar em alguns aeroportos. Vou resumir de uma forma mais rápida. E a situação aqui é complicada, por quê? Porque o governo português, o ministro daqui de Portugal, resolveu fechar o espaço aéreo. Ou seja, quem quer sair para o Brasil, está mínimo o número de voos. Na verdade, é só Rio e São Paulo. A gente não consegue esse número. Nós estamos em aproximadamente umas 1000 e poucas pessoas, incluindo Recife e outros estados. A situação aqui está tensa, porque até máscara, se você for observar, eu não consegui comprar. Não tem. E tem idosos. Eu acho um descaso, por mais que seja uma empresa que está cumprindo uma ordem do governo, tem que pensar no que se refere a idosos, pessoas com pressão alta. A situação é ruim para todos. Então, a gente quer uma solução para isso, porque a única situação, a única forma é repatriação. Então, o governo brasileiro precisa saber disso. Não temos onde ficar. Não temos hotel, não temos alimento, não temos nada. Todos estão... Os hotéis não nos querem mais. Não querem mais. Nenhum. É preconceito puro conosco. Então, a situação está complicada. Pronto.